Ivan Cordeiro, um novo desafio agora, assumindo a presidência do PTB que pensa. Como é que assumiu o legado do Irma Lemos? Assumi com responsabilidade, com satisfação, o legado de Dona Irma, que agora sai do PTB, vai para o DEM. Fico muito feliz de substituí-la aqui no PTB. Um abraço.